Eu vou comer o bolo de chocolate do Talquim bem. Ah, Scariana, como você ousa comer o meu bolo de chocolate? É isso, você está de castigo, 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 castigo por 6.765 por 64.664 por 644.677 por 33.335 anos. Vai para o seu quarto agora. Ué, Talking Ben, vem aqui. o que foi, João do Bem? Foi você castigou para Oscariana. Não, Mentiroso, eu vou te bater. espere, o que você disse? Ai, doeu! Você está de castigo, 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 castigo por 99, 99, 99, 99 anos. Vá para seu quarto agora.